Noite de São Pedro. A fogueira ali já tá pronta. Só não tá pegando fogo ainda, né, galera? Mas vamos soltar a bomba ainda hoje, ó. A tia de bomba ali, galera. Com a música que a gente comprou, ó. Eu não se importa com os brinquedos que tava no chão. Que meu primo, que é bebezinho, estava aqui. Aí ele fez essa bagunça, ainda vou limpar, né? A limpar não. Eu tô comendo um milho, né? Como você pode ver. Da cultura de bomba, ó. Tem essas bombas aí, ó. Essas bombas aí. Tem esses track. Track tem um monte. Tem bomba triângulo. Que é as fortes, também é uma das fortes. E a mais forte que tem aqui é essas bombas cordão pequenininho, ó. Muito forte, né, galera? Galera, olha só. Tá aí a produção. O fogo ali ponta, é. Aí com medo dos fogos. Aí tá com medo dos fogos, galera. Esse cachorro aí. Galera. É só pra vocês verem, galera. Eu vou deixar aqui. Olha aí, galera. Aqui, galera, já estou aqui em cima da areia, né? E vamos descer aqui abaixo. Aqui. Que céu lindo, galera. Ai, galera, pegou a areia de pouso. Ai, galera. Que é isso? Ai, galera. Eu estou ouvindo, vai, falou tchau.